Este torneio tem um formato muito simples. É cada time por si, todo mundo tentando passar de fase. Sem dúvida, estas duas equipes aqui hoje têm as mesmas ambições. Então é fundamental começar bem na competição. Grandes expectativas, mais uma vez na cidade de Munique, na Alemanha. O multicampeão Bayern recebe mais um desafiante em sua casa. Quem vai levar a melhor nessa? Vamos saber dentro... Que foguete! Gol! Que ótimo momento para ficar em vantagem! Golaço! Um gol de craque! Esse cara já é tudo isso e para a torcida já é quase que um mito, se já não é mesmo. E depois de um gol desse no comecinho do jogo, fica tudo mais fácil para ele e para a equipe dele. Eu acredito que isso esteja no plano de jogo deles. A ideia é tentar forçar o erro, puxar o contragolpe sempre que possível e... Olha a batida! O Arsenal vai bater o primeiro escanteio da partida. Olha o chute! Ele se livrou da marcação, está livre! O chute! É gol! Gol! Eles entraram com tudo, já estão com dois gols na frente. Foi um dos gols mais fáceis da carreira dele, tenho certeza. Esse é gol de quem sabe, brilhante finalização. Agora a defesa também ajudou, né? 2-0 e o adversário não consegue reagir. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Tem espaço na frente. A corrida foi boa, mas não conseguiu passar pela marcação. Não tinha muito o que fazer mesmo, né? Marcação em cima e ele ficou sem saída. E acabou indo pro vazio. O Arsenal está dominando desde o início, 2-0. O Rice. Nelson! Partiu pra frente, pela ponta esquerda. Lá vem a bola erguida, Nelson. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Mandou a bomba! Escanteio, é o segundo da partida. E eles tentam sair com a bola. Geralmente é isso que acontece. Deu o drible, partiu com ela. Gnabry. Mandou o chute. Pegou no susto. Belo posicionamento do goleiro. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. A situação mudou. Nelson. Tentou o passe. Gabriel Jesus cruza. Pode saca! Chegou rapidinho no rebote. Meus amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo tá resolvido. Ele aproveitou o azar do goleiro, agradeceu e saiu pro abraço.
metade do gol vai para a conta do goleiro também. Não podia ter soltado essa bola, né? Com 3 a 0 no placar, acho que já dá para começar a relaxar. Essa aí foi falta. Tomaram. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Faltando pouco mais de 15 aí para o intervalo. Pegaram ele de jeito, hein? Falta marcada. Ele fez bobagem, acabou tomando um cartão do juiz. O que que passou pela cabeça dele, hein? Essa falta aí não teve o menor cabimento. Gnabry. Laimer. Opa, foi uma falta claríssima. Lá vem cartão, amarelo ou vermelho? É vermelho, tá expulso. Pegaram ele com força, agora ele está sentindo muito. O Arsenal tem um jogador a menos depois da expulsão. Tem a operação vindo por aí. Vamos ver como o técnico vai mexer no time. O trabalho dele vai... A bola explodiu na barreira. O Saka partiu com a bola. Nelson. Conseguiu passar. Vem a bola erguida, Nelson. E lá vem eles para bater outro escanteio. O Bayern de Munique pode partir para o contra-gol. Zinchenko! Gol! Um chutaço de longa distância! Um golaço espetacular! Que categoria, hein? O jogo está definido, mas eles não querem saber de se poupar. Ainda tem mais! Esse é um gol que é planejado, que é treinado, ensinado. Você marca o adversário por pressão, como tá na moda, dá o bote, retoma a bola e depois sai pro abraço. Lá vem a bomba! Gol! É bola na rede! O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Rolo compressor, avalanche, divisão panzer, pode dar o nome que você quiser, Milton, para equipes vencedoras assim. Difícil os perdedores engolirem um resultado desse. Hoje ele já marcou 2, hein? Vem mais por aí. Já dá para dizer que a fatura tá liquidada. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola para isso. Linda jogada. Tentou um companheiro mais adiantado. Odegaard. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Wilshere. Conduziu a bola em direção ao gol. Wilshere na batida. Beleza de defesa. Tem horas que é melhor chutar de qualquer jeito e se livrar da bola, né? Mas nesse caso, realmente, foi o que aconteceu. Ele se livrou da bola. Nelson, bola para ele na lateral. A posição é boa. A movimentação pelo lado foi muito boa, mas no final das contas não deu muito certo, não. Não há tempo para mais nada, terminada a primeira etapa.
Chegamos no intervalo e parece que o jogo já tem um vencedor, hein? O adversário não ofereceu resistência até aqui. Vai ser muito difícil mudar o placar. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, porque vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. Se o técnico pudesse jogar a toalha, ih, rapaz, nem voltava para o segundo tempo. Substitution. A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. O time vai para o segundo tempo com alterações. Vamos ver como a equipe se comporta. O passe saiu torto. A intenção foi boa, não caprichou no passe e errou. A intenção foi ótima, mas na prática... Melhor que isso, impossível. Sim, boa antecipação. Boa bola. Bateu pro gol. Vai marcar. Gol! O time está parecendo um rolo compressor. É um gol atrás do outro. Pois é, Milton. Parece que as goleadas avassaladoras viraram modo. A batida pro gol. Gol! Rapaz, eu até já perdi as contas. É gol que não acaba mais. Tem chance na vida que você não pode perder. E hoje é o dia para fazer mais uma goleada histórica. É falta e pode levar muito perigo. Ele recebeu o cartão amarelo e nem pode reclamar. Ih, rapaz, a coisa tá ficando feia lá dentro do campo, hein? É melhor os jogadores se controlarem. Davis. A defesa cortou mais uma vez. Conseguiu abrir espaço no meio. Para mim, a falta foi bem clara. Está em boa posição. O Musiala. E ele cortou mais um passe do adversário. A metida de bola. Nketiah. Todo o crédito e todos os prêmios vão para o goleiro. O cara finalizou direitinho, mas o goleiro foi muito... Está indo para o gol. Para a rede. Gol! Foi lá e fez acontecer. É o terceiro gol na partida. Incrível! Milton, só não vou dizer que é um resultado inacreditável, porque nada mais inacreditável no planeta e a gente já viu.